E aí, gente, voltamos! Gente, pedimos desculpa, tá? Aos internautas, tá? Porque houve um problema técnico aqui, tá? Houve uma pequena queda de energia, acabou, infelizmente, saindo aqui e a gente teve que retornar, tá bom? A gente pede desculpa a vocês, internautas, que estão ligadinhos no podcast, mas já voltamos. Graças a Deus, voltou. E estamos aqui, gente, né? Mais uma vez no episódio 43, com a nossa convidada de hoje, Jacira Pires, essa mulher guerreira de muita história, tá? Tanto na vida política como na vida pessoal. E vamos continuar nosso papo, né? Com certeza a nossa live, a primeira live, acho que vai ficar salva aí, não vai? Vai ficar salva, tá bom, gente? Mas a gente tá retornando aqui, né, Jacira? É, Continuando sim. nosso bom papo. Mas vamos continuar a nossa história que a Jacira tava contando aqui, né? Jacira, o Assis estava falando com você na questão da sua vida escolar, contou aí pra gente como foi que você conheceu o Felipe Pires, seu esposo hoje. E a gente estava nesse papo, o Ali Carlos também fez a pergunta a você sobre seu filho, que você tem um filho, né? Quem é Pires mãe? Jacira Pires política, eu quero saber, Jacira Pires mãe para esse filho. Mãe, uma mãe presente, uma mãe amável, tudo que ele quer, ele diz, mãe, mãe, ele chama mãe. E o Felipe sempre fala, o Matheus só vem me procurar, parece que o Matheus não tem pai. Mas não, ele é assim, sabe? Ele é muito apegado comigo, tudo que ele precisa, ele chega perto de mim, ele vai para a cama comigo, fica coçando minha cabeça, quando ele vem com a mão dele pesada assim, de meu filho, tu tem a mão muito pesada. Entendeu? Mas é uma pessoa maravilhosa, nosso filho, uma pessoa muito querido, muito amável, muito carinhoso, um menino centrado, graças a Deus. Hoje o Matheus é um menino de 29 anos, ele não bebe, ele não fuma, tá? Vive estudando direto, estudando para concurso, para ter a oportunidade de um dia ter um emprego. Né? Eu disse, tudo na hora certa, meu filho, tudo tem a hora de Deus, vai chegar a ter emprego. Ele é muito, menino muito, ele é assim, tranquilo, muito tranquilo, Matheus, muito mesmo. Muito querido por todos nós. A avó é louca por ele. Lá em casa todo mundo é louco por ele. As meninas que moram com a gente, tudo só fazem o que o Matheus quer. Chama o Matheus de doutor. Tem o nosso, o rapaz que trabalha na parte do jardim, o Miguel, que deve estar nesse momento nos ouvindo. Ele diz, doutor, o que é que nós vamos fazer hoje? Né? Então é assim, mas ele é um garoto, eu chamo meu garoto de mãe, meu bebê de mãe, tá tudo bem. É, mas ele é um menino maravilhoso, nosso filho. Ave Maria, só tenho que agradecer a Deus por dar essa oportunidade de dar um filho maravilhoso. Que sabe hoje, no mundo que a gente vive, a gente só tem a agradecer. Né? Verdade. Eu sempre digo para ele, dê com todo mundo, fique, mas se um for para o lado errado, não vá, meu filho. Nem que lhe chame de barriga branca, mas não vá. Siga o caminho certo. Veja o exemplo dos seus pais, dos seus avós. Ele não chegou a conhecer meu pai, mas chegou a conhecer minha mãe, né?
Mas foi assim. E os pais do Felipe, o seu Antônio de Pádua, ele teve um problema sério de saúde, foi tão assim, lá no fim da vida, e ele chegou uma semana antes dele ir ao óbito, ele chamou todos os filhos, todas as noras, todos os netos, para dizer para cada um que é o valor da vida, o que é que ser um homem íntegro, um homem honesto. Então, era isso que ele queria passar para cada filho, nora e para os netos e netos, né? Foi assim, uma coisa muito emocionante, muito bonita, que ninguém aguentou de emoção. Né? Uma semana depois ele veio a óbito. Que ele disse na conversa com a gente no terraço, ele falou: "O que eu estou passando nesse momento, Jesus Cristo sofreu muito por nós, muito mais do que eu estou sofrendo. Então, eu estou, não posso reclamar de nada." Aí depois ele começou com o cansaço, que ele estava com fibrose pulmonar, né? Nunca fumou e nunca bebeu. Só pela vida ativa dele que ele tinha na propriedade, que ele é louco pelas propriedades dele. E aquele negócio, o médico disse que da manada do gado, que ele deixava o gado e vinha aquela poeira, né? Ele chegou a comprometer um pulmão, só tinha 70%, o outro já estava comprometido, você vê, né? Mas foi assim, muito presente também com a gente, em tudo. Se você pudesse dar um conselho para você mesma de algo desagradável que aconteceu nos últimos 5 anos, que conselho seria esse? Alguma Dos coisa últimos. desagradável aconteceu e esse conselho você, se eu tivesse feito Não. dessa outra forma, isso não Não, teria acontecido. eu não tenho nada que me desagradou. Eu, na minha, nem na minha infância, nem na minha adolescência, nem na minha vida de casado, nada. Graças a Deus, eu nunca tive problema nenhum. Só mesmo agradecer a Deus essa de ser hoje uma mulher que eu sou. Aos meus pais, que me educaram, né? E hoje eu tenho uma pessoa do meu lado que é o meu amigo, meu companheiro, meu esposo. E isso é muito bom, a virtude, né? Só tenho que agradecer. Eu não tenho nada que diga assim que eu tenho mágoa, alguma coisa, não. De jeito nenhum, nada. E dona Jacira, e quem levou você à política? Ah, agora vamos na política. A política tudo iniciou com a família do meu esposo, né? Engraçado, sempre eu digo, em 88, antes da gente entrar na política, o Felipe com os irmãos já conseguiu coisas, benfeitoria para a região que eu chamo assim uma região querida, que é o Remanso, que eu tenho assim uma grande admiração, um grande amor, carinho por todo aquele Remanso. Eu digo, não chama aquele dali, que as pessoas acham que curral eleitoral, não é. Para mim, são amigos que a gente conquistou no nosso dia a dia, tá? Então, assim, foi um trabalho bonito antes de entrar na política, de benfeitoria de região, de problemas. Nós temos um problema muito sério lá, que é o Rio Santa Rosa, que na época conseguiram, através do filho do Fernando Sarney, né, que era amigo dos irmãos do Felipe, conseguiram uma verba federal. Foi feito aquela. Você não tem aquela da Isa? Ali, pois lá que foi feita aquela estrada para pegar as pedras para fazer o dique lá no Rio Santa Rosa, lá na nascente do nosso Rio Santa Rosa. Foi feito um dique, uma obra federal, mas você sabe que tudo na vida tem que ter manutenção. Se não tiver, as coisas se acabam, porque cada passagem do rio, ele mexe com o solo, né, que chama lençol freático, né? E isso tá lá. Está lá indo um dique de pedras. Aí foi feita a estrada do Remanso, foi feita a estrada para os Tucuns, que era onde as caçambas passavam. Nesse tempo eu namorava com o Felipe, ainda nós não éramos casados, né? Então foi isso. Aí entrou, botaram o Felipe como vereador, né? O Felipe entrou em 90, nós entramos na política em 90. O Felipe foi eleito naquele grupo, naquele tempo era Dr. Kleber Coutinho, com o finado saudoso Zé Machado. Era a Até chapa, mais. era o Grupo Santa Rosa, tá? E na época era com o seu Zé Tude, que o candidato era o finado Vicente de Paula Moura. E assim a gente foi entrando, observando, né? A gente ficava, a nossa base era a fazenda, a gente ficava na casa, na sede da fazenda, que era na Ilha dos Poções Velho. E o Felipe ia para a luta, eu sempre ficava em casa. E aí depois que eu fui começando a participar junto com ele e comecei a gostar.
Era muito engraçado, gente. Naquele tempo, os baixões não tinha estrada. Era areia, aquela areia branca. A gente ia, sumiço, ele, a família toda, a gente com os amigos da gente. Olha, tem lembranças que é o irmão da Dina Lemos, o Zé Chiroca, participava com a gente, né? São pessoas muito assim, tem muita gente que já partiu e participava desse grupo, pessoas assim alegres, né? E a gente ia tudo na carroceria de um caminhão. Aí o caminhão atola. Desce tudo que é homem, as mulheres não, fica na carroceria do caminhão. Aí colocava aquelas palhas, tronco de pau, não sei o que, para a gente seguir. Aí, né? E foi assim, nesse tempo fazia parte, era água doce. A gente saía, ia pro Salgadinho, uma coisa que me marcou muito. A gente também, aí tivemos pro Salgadinho passar pelo cemitério, um lagozinho na canoa, né? Então são coisas assim que foi uma história bonita, a gente na política. Eu entrei na política através do Felipe, meu esposo, tá? Que aí ele teve 3 mandatos consecutivos, né? Na época, em 2004, ele saiu candidato a vice, na chapa que hoje é a atual prefeita. E não conseguiu êxito, e aí eu entrei como vereadora. No meu primeiro mandato, eu tive 509 votos, que foi na época era o seu Zé Tude, que era o prefeito. Tá? Então, uma coisa que eu achei engraçada, eu fiquei, sou uma pessoa extrovertida de conversar, mas aí quando eu entrei naquela câmara, eu pensava, estava me sentindo numa escolinha para me aprender tudo. Porque ali só tinha um vereador já de vários mandatos. Aí eu falei, sabe o que eu vou fazer? Eu vou ter conhecimento, eu vou começar a lei orgânica, a ler o regimento, para mim realmente saber discutir nessa casa, porque com esses caras aí eu vou ter que ter, realmente ter. E assim foi. E uma coisa que me marcou muito foi na época da regência dos professores, que foi para casa para reduzir os professores. Eu nunca vi aquela multidão de gente. Né? Eu digo, meu Deus, eu nunca vi isso. Aí tinha uns pessoal que não se preocupe, que eles não vão fazer nada na hora. Engraçado, teve a vota. E eu fui a única vereadora que fui a favor da classe de professores. Todos os outros foram. Eu digo assim, foram. Não, eu fui a única que luto a favor deles. E os outros foram contra a classe de professor. Então, quando eu saí daquela casa, eu saí nos braços, os professores me abraçando, e aquilo ali me marcou muito. Então, eu sabia que um papel de um vereador é isso: é você estar naquela casa, eu tenho que ser legislar e fiscalizar, né? E tentar fazer um trabalho, cobrar e tudo. E aí a gente comecei. Quando foi na minha reeleição, a minha votação já me surpreendeu. Eu, quando eu cheguei no Vivo, até chorar, eu chorei, porque eu não esperava essa votação. 1.089 votos. Aumentou, né? Aumentou. Aumentou de 500, Do... passa metade, né? Foi Foi. 500 E e... 549, Na 889, primeira e na foi, foi. segunda já... Então, foi assim uma história, tudo que foi um trabalho que eu comecei a fazer ali dentro, que graças a Deus, hoje a política, eu amo ela, sabe? Eu só tenho que agradecer, que me faz eu ficar, continuar, são as amizades que eu conquistei, e nós conquistamos, eu e meu esposo, e a gente permanece, a gente respeita, nós somos de respeitar situação, oposição, se damos com todo mundo, mas a gente sabendo também dividir as coisas, né? E aí já fui para o meu terceiro mandato, né? Já no terceiro já tive 889 votos na frase, assim. E aí no próximo eu saí candidata a vice, né? E não, também não conseguia, e Felipe entrou e se elegeu, né? Aí entrou e se elegeu. Aí quando foi em 2020, eu me lancei, eu coloquei meu nome ao povo desse município que eu tanto amo. É um povo que me adotou como filha, que me deu um título de cidadã araucense. O meu nome, ser candidata a prefeita. Então andei nesse município, gente, em casa, em casa. Não tem uma pessoa que diga assim, a Jacira chegou falando do candidato A, B ou C. Não, eu apenas eu levava a minha palavra, a minha proposta de governo. Tá? Eu só tenho que agradecer. Os meus 2.000, o 9 me acompanha, tá? 89 votos. Eu só tenho que agradecer. E assim, foi uma aprendizagem na minha vida, foi um conhecimento muito grande. E tudo é a hora de Deus, não era para me eleger. Né? Mas foi muito bom
você participar dia a dia. A gente saía com ônibus de gente, com duas cozinheiras, tá? Que eu fazia o almoço, o lanche, onde a gente parava tinha lanche, tinha almoço e tinha janta para a gente retornar. E era em casa, era uma luta grande. Mas não era para ser, né? Tudo tem a hora certa, É verdade. né? Mas serviu de experiência, de conhecimento e só de gratidão a este povo do município de Araiose. Só é isso, tá? É assim, um carinho que eu tenho muito grande, eu não meço palavras para atender ninguém. E aí foi esse conhecimento, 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 por isso que hoje eu tenho o meu nome, Jacira Pires. Pelo carinho que acho que eu dou por eles e também que eles dão por mim, né? Jacira, só pedir aqui um parte assim. Jacira, nesse meio político que você passou todo dia, entre o Felipe até chegar nos dias atuais de hoje, já teve algum momento que você parou e pensou, assim, por acontecido ou por ter, tipo, se decepcionado de parar e não mais entrar em política? Já. Já teve, já sentamos, porque assim, eu e Felipe, nós temos um diálogo muito aberto. Então, tem hora que acontece essas coisas, como eu digo, a gente não faz a politicagem, a gente usa a política com seriedade, tá? O que é que a gente quer? A gente quer que realmente faça pelo povo, gente, que o povo retribui. Porque do pouco que eu faço, nas minhas condições, eu sou retribuída, né? E assim, como você disse, o que as coisas que chateiam, né? Quando eu fui na época presidente, eu fui presidente da Câmara, né? Sempre procurei trabalhar com transparência, tá? Nós tinha meu diretor era o Ezi, uma pessoa que trabalhou comigo, ótimo. Muito sim, das coisas transparente, ele sempre preocupado comigo. Então, todo mês, em 3 meses, eu botava a minha prestação de lá em cima. Então, olha, quem vê a prestação de conta, o movimento dessa casa está aqui. Mó transparência. Tá? Nunca procurei esconder. Para quê? Tava lá. Até uma pessoa, um popular, quiser ver uma prestação de conta, pode solicitar. Eu trabalhei. Quando foi um dia, entraram contra mim. Fizeram a denúncia contra mim. Eu estava recebendo o valor X e informavam o valor Y. Não aconteceu. Mas você sabe que para a justiça, até você mostrar a sua idoneidade, o seu nome fica na lama, né? E sempre tem aqueles que gostam e tem aqueles que não simpatizam com você, que isso é normal. Né? Mas tudo bem, eu provei que realmente eu fui uma pessoa idônea dentro daquela casa. Prestei conta de tudo direitinho. Tá? 2020, Jacira Pires lançou seu nome aí a ser candidata a prefeita do município de Araiose. Foi. Rumores nas redes sociais, Jacira Pires vai ser candidata a vereadora, Jacira Pires vai ser candidata a prefeita do município, porque é querida, e Jacira Pires em outros grupos observamos também que o pessoal fala que vai ser candidata a vice-prefeita. É. A gente acredita em quê nessas hipóteses que são levantadas nas redes Não sociais? levo tarde. Dessas são Hoje sempre poucas que eu digo falam assim, nas redes, né? eu sempre coloquei o meu nome ao povo, né? Hoje nós estamos, tem a Valéria, né, como candidata a prefeita, e a gente já está sentando, já está dialogando, né? Porque não sei se vocês sabem, eu trabalhei para o Brandão na época da campanha dele, minha casa serviu de como me chama de comitê, né? E ela também com o grupo dela ela trabalhou. Não, o nosso grupo, o meu grupo, com o grupo dela. Então nós somos e tudo graças a Deus que nós alcançamos a vitória nossa, né? E com isso estão fazendo várias pesquisas aí no município de Araiose, né? Na primeira pesquisa que teve saiu a Valéria, Luciana e eu em terceira. Ah, eu já com quase 18%, né? E depois não votaram mais meu nome, continuou só os outros nomes. Mas aí a gente está naquele diálogo, vamos ter uma reunião em São Luís, a gente realmente decidir bater o martelo. Tudo Mas bem. tá bom. Hoje eu quero bem para a Iose.
Eu quero, assim, trabalhar e mostrar meu trabalho, como eu gosto de trabalhar na política, como eu trato o povo araiocense. E aí? Pessoal, muita gente, a gente observa o quanto você é querida pela audiência que está dando hoje ao podcast com eles. E a Obrigada. gente vai começar aqui, que é muita gente fazendo perguntas. É o James Dean falando que você é uma pessoa que tem o respeito dele e prestou aí um grande trabalho no município de Araiozes. Temos a Rosilene Veras, minha amiga Jacira Pires, é uma pessoa maravilhosa e prestativa em todo mundo. A todo mundo que precisa. Temos a Elisa Mendonça dando boa noite, A minha um comadre. abraço. Ângela Paula Castro da Silva, boa noite. A Tânia Rodrigues é uma pessoa querida, tem minha admiração. O Valber Leal também assistindo aqui ao vivo o programa, boa noite, um abraço para a dona Jacira. É o Antônio Veras participando também, mulher de fibra e de valor, tem serviços prestados no município de Araiozes. A Suzy Clay, essa é minha amiga. Jacira, parabéns. O João dando boa noite. A Janaína Oliveira. Pessoal, muita gente. Mais tarde a gente lê novamente aí e a gente observa aí o sucesso. É, e também Assis, Tem a mais aí? Valéria do Maninho tá lá em São Luís, também tá mandando um abraço para você, também Obrigada, tá Valéria. ligada, assistindo. E o Assis vai mandar depois os Tem alô, mas né, Assis, que é muita muita gente gente aqui. Tem gente assistindo. é, muita gente assistindo. Gente, aí voltamos com a nossa live, não sei se no Instagram voltou, já, assim, ainda não, né? Gente, a gente pede desculpa, tá? Os internautas que estiverem aí no nosso Instagram, tá bom? Por conta que teve a queda de energia aí, caiu o programa e acabou caindo também a live no Instagram, mas a gente vai tentar restabelecer, tá bom? Mas continua aqui no nosso canal no YouTube, né? Assista É. nessas redes sociais, com certeza, Sucesso. né? Durante a semana também a gente começou a fazer a divulgação aí desse 43º episódio com Jacira Pires e nas redes sociais muita gente comentou. A gente observava os comentários, é uma pessoa bastante prestativa na área da saúde. É o seu foco? Sabemos que precisa dar atenção à educação, lazer, mas muita gente comentou sobre a saúde. É o seu foco trabalhar o trabalho pela saúde? Gosto muito, muito pela saúde. No meu foi primeiro mandato, Jacira, foi. Eu estava, foi no primeiro, foi. Estava um dia na Câmara, chegou um senhorzinho e me disse assim: qual é a sua graça? Aí eu disse: Jacira, eu posso falar com a senhora? Ele: pode, vamos lá para o gabinete. Aí foi. Ah, eu estou com problema de saúde, isso. E foi conversando. Ele já usava 2 anos que ele usava aquela bolsa, né? E ele perguntou: o que é que você pode fazer por mim? Eu digo: vamos fazer o seguinte, vamos começar a fazer os exames, vamos ver. Eu sei que eu consegui assinar a cirurgia dele, tudo eu consigo pelo SUS, tá? O que eu puder fazer de exame particular, eu faço. Quando, e foi muito engraçado, chegou ele tinha que fazer o último exame, eu cheguei para ele e disse: a sua amiga não tem mais condição de gastar. Aí ele disse: não tem problema, eu tenho umas farinhas em casa, eu vou vender e eu faço. Ele se operou, ficou, botei, pedi permissão da minha sogra para deixar ele lá em casa. Ele ficou, tratei dele, só mandei ele para o interior depois que ele estava bonzinho. Disse para ele como é que queria, só foi depois que tirou a bolsa, né? E aí foi o meu trabalho, né? Graças a Deus, é uma coisa que eu gosto de fazer isso. Eu fico triste quando não, as coisas não caminham certo, mas quando uma pessoa me procura, né? Porque sempre eu faço o que eu posso. Eu sou bem clara, eu não sou de enganar. Se eu disser assim: dona Jacira, eu estou assim, no momento eu não estou podendo, mas pode ser próximo mês? Aí a gente pode, então a gente ajeita. Aí eu vou ajeitando, eu tenho uns amigos médicos, né, que me ajeita e a gente vai e faz a cirurgia. Graças a Deus, só tenho que agradecer aos médicos de Parnaíba pela essa atenção à minha pessoa, né? De realmente de eu ligar e dizer assim: estou com um problema assim com um afilhado, afilhada. Jacira, mas tu tem muita afilhada? Eu digo: tenho. Eu digo: tenho. Foi muito. Aconteceu muita história cômica, gente, que eu, se eu for contar, vocês vão rir demais, entendeu? Muito mesmo. Uma vez a minha afilhada, que é a Doroteia, sofreu um acidente de moto, tá? Doutor Gilberto, João Pedro, doutor. Dorothy, né? E eu e tudo aquele negócio que eu mandando a bichinha lá para Barreirinhas, vai e volta. E eu não estava no momento em Parnaíba. Eu estava em Teresina com minha mãe, né? Na cirurgia dela do coração do marca-passo. Eu disse: pô, manda ele para Parnaíba que eu
vai dar tudo certo. Aí foi, e eu disse para as meninas da recepção lá, vai chegar uma pessoa com nome Dorothy, tudo direitinho, mas eu, aí eu me esqueci de dizer o nome Alciomar. Mas depois eu passei as meninas, Jacira, mas tu inventa, viu? Tu tem história, digo, mas é. E graças a Deus, ela foi operada pelo Bufo Maxilo, cirurgião de Bufo Maxilo, doutor Diógenes, um excelente cirurgião. Parnaíba, hoje nós temos uma excelente equipe. Então, gente, é isso que eu digo. Araioses. Porque a nossa Araioses não faz o mínimo do mínimo. Tá? Porque o mínimo do mínimo, eu digo o seguinte, as cirurgias eletivas, que são a hérnia, um apendicite, uma vesícula que não esteja em crise, né? Que não temos estrutura para fazer uma vesícula quando a pessoa está em crise. E as coisas mais graves, a gente fosse a Parnaíba. Que Parnaíba, para a gente, é um bairro, né? É onde a gente pede socorro. Mas é isso que eu digo. Por quê? Eu quero que isso mude, gente. Aqui, nós temos que mudar. Nós temos que ter uma estrutura para fazer isso. É o sonho de todo mundo. E esse sonho, essa amiga que está do lado de vocês. Muito bem. Quero esse um dia realizar esse sonho, né? Para deixar a Parnaíba mais uma coisa mais grave. Né? Não adianta a gente dizer assim, ah, Araújo tem que ser... Não, tudo tem que ser... Mas Araújo já era, já tem uma estrutura para ter isso. Não adianta você abrir um hospital, colocar um médico, esse médico que aplica anestesista, ele que aplica, não pode. Tem que ter um anestesista, tem que contratar um anestesista. Porque isso é muito perigoso, gente. Toda cirurgia é de risco. Então, eu digo, é o mínimo do mínimo. E uma atenção mais carinhosa para o povo. Um respeito por eles. Porque eles que vão para a urna para votar. Eu digo sempre, vocês têm um valor muito grande na mão de vocês. É o voto. Hoje você sabe que a Araiosa, a extensão maior é a zona rural. É. Tá? É um povo que é esquecido, só é lembrado. Quatro anos. Tá? Então, eu digo assim, tem que ser um trabalho complexo. Fechado. É. Isso eu quero. Isso você não faz da noite para o dia. Mas se você tem amor e força de vontade, você faz. E é isso que eu quero fazer. Dona Jacira, o pessoal, hoje em dia tem muita fake news, né? Nas redes sociais. Tem. Em 2020 foi noticiado em um blog de um blogueiro de nossa cidade que Jacira Pires ela não iria concorrer à eleição de 2020. Foi. Aí, no caso, você também ainda pediu direito de resposta na época ao blogueiro. Como é que você vê em 2024? Como é que vai surgir essas fake news? Que vai surgir muito, com certeza. Vai. Olha, quando foi em 2020, entraram com o meu registro de candidatura. Mas, olha, para você ver, eu fui até no Ministério Público, doutor John Derrick, que eu tenho todo respeito também, toda pela parte da justiça do nosso município. Ele chegou a mim, me procurou e disse, Jacira, eu fui notificada. Eu fui até ele. E eu falei para ele assim, doutor, você quer toda minha documentação? Eu tenho tudo. Tudo eu tenho guardado. Você tem, Jacira? Pois peça ao contador para me mandar um pendrive. E eu mandei para ele. Eu dei na mão dele. Você sabe o que ele fez? Ele mostrou que eu não cometi nenhuma improbidade administrativa. Mas tudo tem um correr da justiça. Fui em São Luís para parte da promotoria lá, geral, né? E lá eu ganhei também. Lá eu ganhei. Então, gente, é muito. Eu só tenho uma consciência limpa. Eu nunca cometei nenhuma improbidade administrativa. Só para você ver, no meu mandato diário, é uma coisa que tira muito presidente de Câmara se tornar inelegível. Porque hoje, uma casa no legislativo, você tem que provar, mostrar qual é o sentido dessa diária. Tá? E na minha época, eu gastei R$2.500 só para mandar contador para ir para São Luís deixar a prestação de conta.
Tá? Eu nunca tive uma no meu nome. A gente vê aí um trabalho transparente. Pessoal, muita gente participando, é muita pergunta aqui que a gente quase não está acompanhando. É o Marcos Luiz de Souza. É, boa noite, dona Jacira, que é o Marcos de Araiozes. Estou em frente ao tutorial, não é? Temos também aqui o Everaldo Costa. O Everaldo, todos os. Um abraço aí para o Everaldo. Abraço, Everaldo. É, boa noite, passando para parabenizar Jacira pela boa entrevista. Temos também o Edinaldo Costa. Boa noite. Também estou assistindo aqui no litoral de São Paulo. Olha aí, mas Ah, São Paulo. obrigada. Sou de Barreirinhas, município de Araiozes. Temos o João. É, o João fala aqui no seu governo, a segurança pública vai ser valorizada? É uma pergunta que está fazendo, se vai Isso é ser muito valorizada a segurança importante. pública. Temos mais pessoas aqui participando, a Taravera, todo Jacira é uma pessoa maravilhosa, o José Dias e Dias. Um abraço para a minha pré-candidata a vice-prefeita, Jacira Pires, estamos juntos. Meu Deus. Temos o Adriano Albuquerque, pergunta aí para Jacira. É o que a Valéria vai fazer no posto de saúde da Mariquita. Eu também aqui da Quem? Arlete. O Edinaldo, boa noite, comadre. Estamos juntos. A gente observa aqui o tanto que você é querida e o sucesso que você trouxe também aí para o podcast com eles. Eu só quero Parabéns. agradecer a todos vocês, gente. Muito obrigado por esse carinho, né? É, muita gente Graças a participando. Deus que, Ave Maria, eu fico feliz, né? Mas tudo foi uma história que começou do baixinho e foi isso. Por isso que eu digo, faça. O político, ele tem que ser a pessoa amada, amável. O político tem que ser aquela pessoa dada naturalmente, não é com demagogia, com valor e dinheiro. Você não compra o dinheiro. Tá? Não compra. Você adquirir a base, você tem que ir fazendo tudo, fazendo com que a pessoa conheça a sua pessoa. O qual que o ideal que você tem na política? O que é que você gosta? O que você pretende fazer? Não é isso. O povo tem que ter um respeito. Hoje é poucos o que acreditam. É justamente por falta desse respeito. Consideração e respeito é uma palavra-chave muito importante. Só um momento aqui, o Pode falar à José vontade. Orlando Pode já falar fez à vontade. três perguntas, eu não li dele aqui, está até chamando a atenção. Parabéns, Jacira, você é uma mulher muito dedicada à causa do povo de Araiozes e seu nome está à disposição do povo. Você será o que o povo indicar nas eleições. Grande abraço. Temos também a Ângela Paula Castro, mandando aí um abraço para Jacira Pires, o Edinaldo Brito, boa noite, comadre. É, meu Estamos compadre, juntos. é de. É, muita gente participando. O Adriano Albuquerque pergunta para Jacira. Aqui já foi feita, né, essa Já. pergunta. Muita gente participando. Gente, a gente agradece a todos vocês, tá? Internautas que estão participando. Continue aí compartilhando nossa live. Se Espalha para todo inscrevam, mundo. né, Se também. inscreva no nosso canal. Espalha que é todo sábado às 18 horas. Sempre vai ter uma pessoa aqui nessa bancada com essas três pessoas aqui para a gente conversar, bater um papo, contar histórias. Vida daqui de Araiose, a sua vida um pouco mais íntima, tá? E hoje, no episódio 43, a gente tá com esta pessoa querida, Jacira Pires, aqui no município de Araiose, como também em outros locais, né? Tem muita gente ligadinha, perguntando, participando, que a gente gosta da. Tá bom? Muita mais Do gente? Marcos. Quem não conhece o Marcos, até ele falou assim, é o chamado cabelo. É, ele está interagindo aqui com a Abraço, viu, pergunta. Marcos? Marcos, abraço para você, né? Jacira, a gente, o LK, tu assiste também, né? Você gosta assim mais da área da saúde, né? Que você assim se, de... não é que se dedica mais, mas é uma coisa que você também está mais um pouco mais envolvida. É, atualmente aqui em Araiose, né, na área da educação, não é de hoje. Mas desde o ano passado, os professores, a classe dos professores, o funcionalismo público de Araiós, mas principalmente os professores, agora que é um ponto que está, É, eles estão passando por passando, buscando um reajuste que é de o direito direito deles. deles.
né, que infelizmente até hoje ainda não foi concedida, assim como os nossos dois colegas que aqui que são professores, eles são mais entendidos do que eu dessa área, né? E você, como pessoa, né, como também política, que já teve esses anos estudando, o que é que você pensa sobre essa situação que os professores, a classe dos professores, agora só essa frase assim, os professores estão passando por conta da gestão que está hoje, que infelizmente não está olhando para este lado da educação. Eu sei que, tipo, está melhorando em algumas escolas, eu também reconheço que tem que ser isso mesmo, Tem que mas trabalhar. também tem um porém. Eles, professores, também precisam ser valorizados, ser respeitados, não só em questão de dinheiro, Dinheiro. mas também em questão de outras coisas a mais. Porque não é só você reformar um prédio que você vai dizer que a educação está boa, Boa, não. que não é. Não é só isso. Como é o que você pensa sobre essa situação? Olha, isso foi um ponto X, que na minha campanha de 2020, eu tive uma reunião na minha casa com vários professores. E eles me questionaram isso daí, que estava vindo esse recurso, o era que eu poderia ter por eles. Eu respondi. Eu trabalho da maneira o seguinte, que é do direito, se veio esse dinheiro, se é para os professores, tem que ser entregue a eles. Por que não entregue? Um professor vai para uma sala de aula, para ele ser bem remunerado, ali dentro ele vai sentir mais aquele valor, como a gente diz, carinho por aqueles alunos, começando das crianças da creche. Aí estão sofrendo, mas na calada da noite foi tudo mudado. Todos foram atrás da gestora que está. Aí você, eu já não faço a política desse jeito. Eu digo assim, se eu faço, eu faço. Eu não vou mentir, eu não gosto de mentir. Tá? Então, eu digo, se é um direito que veio para os professores, tem que se ter dado para eles. Aí fica aquela questão de greve, manifestação, humilhação, né? Isso é feio, gente. Valorize o professor. A educação é a base de tudo. Hoje nós somos o que somos, certo que nós temos a educação em casa, mas também é da escola. E a Araiose hoje, nós temos pessoas já com nível superior, enfermeiro, psicólogo, fisioterapeuta, temos até médico, advogado. Ontem eu conheci uma pessoa que estava no salão e ela disse: Jacira, tem um rapaz de Araiozas, super inteligente, esforçado, humilde, mas que está fazendo a faculdade com todo esforço. O menino, assim, super preparado, para depois eu disse para ele: termine e faça a sua pós. Entendeu? Aí eu digo assim, tudo é questão de força de vontade. Então, por que não valorizar a classe de professor? Eu pergunto, por quê? O que é que está empatando e cadê o dinheiro que está na conta? Aí você fala, reforma, ótimo. Mas tudo isso é verba, vem verba, isso é verba federal. Tem que ser feito. As escolas estão todas reformando, mas na do interior estão tristes. Três. Triste. Você conhece uma fachada? Quando você passa numa casa e você vê um muro todo bonito, e só essa casa, o muro é lindo, perfeito, mas entra na casa, é outra coisa. Né? Verdade. Pessoal, 18 horas e 57 minutos. A gente vai falar um pouquinho dos nossos patrocinadores. Enquanto os meninos organizam aí, a gente mandando aqui aquele boa noite. É o Marlon. É Marlon Araújo. Marlon não, é Maírton Araújo. Aí, sou professor aqui no Remanso. Jacira, você faz a diferença no quadro político de Araiozes. A Sônia Maria, Jacira, admiro muito sua administração. O Adriano Albuquerque, vou reformular minha pergunta. Caso a Valéria ganhe as eleições, qual plano de governo com a saúde do município de Araiose? Pois essa que está é uma vergonha. É o Frank Dourado, um abraço, Jacira. O Adriano Obrigada. Albuquerque, moro em São Luís.
Moro aqui em São Luís, mas sou daí do município de Mariquita. Olha O aí. José Orlando Ferreira da Silva. Jacira, a sua simplicidade, sinceridade, integridade, honestidade e a sua generosidade são valores importantes para o povo de Araioses. Viu? Muita Obrigada, gente aí participando. obrigada, obrigada. Eu não Os posso aguarde. responder a pergunta que o jovem fez sobre a questão do, lá, da saúde no governo, plano de governo, porque não sou eu que tenho que responder. Até porque nós não estamos aí, né? Vai ter todo o processo. E aí vai ser um dia a gente vai voltar novamente aqui no Com podcast certeza. e fazer toda essa exclamação do que é um plano de governo que pretendemos fazer, né? Com certeza, né, meus queridos internautas? A gente espera que vocês compreendam, tá? Tem algumas perguntas que realmente não tem assim como dar Responder. resposta agora, tá? Não Mas vocês posso. aguardem, né? Que Deus quiser, nosso programa vai continuar aí por muitos e muitos anos e vocês podem ter certeza que vão voltar pessoas aqui. A gente vai mandar convites. Tá chegando aquela época que todo mundo realmente quer conhecer plano de governo, que vai vir os candidatos. A gente vai convidar e vocês vão tirar todas essas dúvidas futuramente, tá bom? A gente já espera que vocês possam compreender, tá bom? E claro, a gente vai dar uma boa noite para os nossos patrocinadores. Fala da minha comadre Com Ivani. certeza, já já vamos dar um abraço para a Ivani, já já. Vai ser, ela vai fechar com chave de ouro aqui esses patrocinadores, tá bom? Gente, deixa eu dar uma boa noite, a Jacira vai tomar um pouquinho d'água aqui, só para descansar um pouquinho, a gente já vai voltar a conversar com ela, que ainda tem muita coisa pra gente conversar, tá bom? Deixa eu mandar um abraço para os nossos patrocinadores que faz parte aqui do podcast, para você, tá bom? Que quer fazer parte também da família podcast, quer ser um dos patrocinadores, quer estar aqui nesse nosso telão, ou quer estar aqui no nosso programa de abertura para que a gente possa fazer essa divulgação, entre em contato com essas três pessoas, tá, maravilhosas aqui, comigo, com a Cícero e Carlos, ou o Joel Salê, ou o nosso amigo Davi, tá bom? E você vem fazer parte do nosso programa, tá bom? Deixa eu mandar um abraço para Pox Canecas Personalizadas, tá bom? Pox Canecas Personalizadas, tá certo? É uma especialista em personalização de blusas, canecas, aí roupinha de criança, toalha. Então, entre em contato com o nosso amigo Júnior, tá certo? E já faça sua personalização. Tá chegando o carnaval, que tal você aí tá com uma blusa personalizada do jeito que você imagina, tá certo? Também deixa eu mandar um abraço pra Valéria do Manin, que é uma das nossas patrocinadoras fortes, que sempre tá com a família podcast, tá bom? E convido você também, quiser fazer parte também, pode vir, tá bom? WS Água e Gás, com nosso amigo Vando, tá certo? Então, WS Água e Gás é um dos melhores entregadores de água e gás da cidade de Araiosa, com um precinho super bacana, que é um dos menores preços da cidade. Garanto isso porque eu sou usuário do serviço dele, tá bom? Nosso amigo Vando. Pode entrar em contato e você vai garantir água e gás. Também deixa eu mandar um abraço para a Pizzaria do Greg. Lembrando para você, gente, que começou já um sorteio da Pizzaria do Greg junto com a Drogaria 99 Farma, tá certo? Vão lá nessas duas localizações, na Pizzaria O Greg ou na drogaria, façam a compra a R$ 26, vocês já vão ganhar um cupom para concorrer uma moto, né? Pop 110, 0 km, ou R$ 10.000 no seu bolso. Joelson, já tô com o Não sei lá no sonho, não, mas quem sabe a moto ou 10 mil, né? Aí não. A gente vem de E o corre, gente. O sorteio vai ser dia 13 de abril e logo vai ter um evento top lá no Greg, viu? Já tô por dentro do evento. E acho que eu, El Carlos, assim, a gente vai estar bem marcando presença lá nesse dia do sorteio, tá bom? Então corre, aproveita. Quanto mais vocês fizerem compra, mais chance tem de ganhar de vocês ganhar o cupom, tá? Lá. Com a Pizzaria do Greg. Também deixa eu mandar um abraço para a Clínica Odonto Company Araiós, que é uma das maiores redes dentárias do país e tem aqui em Araiós. Então, que tal você É. começar cuidando já do seu sorriso? Deixando o seu Olha. sorriso mais bonito? Gente, carnaval, imagina você sair com um carnaval com um sorriso lindo, aquele clareamento, cuidando do sorriso, botando um aparelho, botando aqui essas liguinhas super coloridas. Tá bom, gente? Vá lá. A avaliação é totalmente gratuita lá na Clínica Odonto Company, aqui em Araiós, tá bom? Você já pode já fazer seu plano e você já sai de lá com o seu perfeito, tá bom? É só ir lá e procurar e pode até no podcast com eles, a tá top.
Falo isso porque sou concretizado, porque eu também faço parte da família lá da Clínica Odontocompre, tá bom? Também deixa eu mandar um abraço para a panificadora, o Tonton. Panificadora Tonton sempre mandando aqui aqueles mimos para a gente daqueles lanches, né? Aqui a Jacira também trouxe um salgadinho para Da Dona nós, Flor. da Dona Flor. Flor. Viu? Trouxe aqui Dona Flor, foi? Foi. Eita! Aí, Dona Flor, abraço para você, viu? Quem Obrigado. sabe a gente pode aqui, ó, fazer parceria, entre em contato com a gente, viu? Mas a gente agradece, tá, Dona Flor? Jacira trouxe, a Dona Flor que mandou pra gente, tá? E também a panificadora, o Tonton, tá bom, gente? A panificadora, o Tonton, tá bom? Trabalha com salgados, com doces lá, com bolo, com pães, tomar aquele cafezinho perfeito, na panificadora, o Tonton, tá certo? Drogaria 99 Farma, tá? Ó, não esquece, viu? Parceria. Pizzaria do Greg, Drogaria 99 Farma, tá bom? Com duas localizações em Araiose, corre lá, já garanta. E lembrando pra vocês, fez uma compra acima de R$ 15 na Drogaria 99 Farma, você não precisa nem ter trabalho de sair de casa. Nem ter trabalho de dizer onde é o endereço que nós vamos deixar a sua medicação. Tá com dor de cabeça? Fique deitadinho que o remédio vai chegar na tua casa. É só ligar, mandou mensagem, a medicação já E chega. ainda ganha cupom, né? Ganha cupom aí, ó, viu? Pra Poxa. concorrer a R$ 10.000 uma Pop 110. Eu, Marro Joel, sair pirando na cidade na Pop Oh, 110. Olha aí, ó. eita! 10 pontos, viu, Joel? Nós É dividimos bem no bastante meio, viu? patrocinadores. Também deixa eu mandar um abraço pra Paulo Construção, lá da loja da minha amiga Abigail do Nicolas, tá bom, gente? Você quer construir, reformar, comprar material pra sua casa, renovar, na Polo Construção, tá bom? Com os preços super bacana, diferentes formas de pagamento, tá bom? E mandando também um abraço pro Motoca Motopeças, tá? Que tá aí para cuidar da sua motocicleta. Então, se tu quer cuidar bem da tua motocicleta, fazer aquela revisão, trocar óleo, lembrando que ainda tá valendo a promoção, ainda tá valendo, né? A promoção para você que Meu fizer amigo a troca do Giovanni. Giovanni é um Giovanni. menino super. Ah, Hoje o Giovanni é. aí fez uma comprinha lá, trocou óleo, já ganhou um cupomzinho pra concorrer a uma bicicleta agora, viu? Fevereiro, viu? O sorteio é agora, então já Mandar a fica Paulinha, ligado. botar a Paulinha de novo lá na moto dela. Com certeza, eu vou presentear o Giovanni com essa bicicleta também. O Joel está presente. Um presente do Joel. Ah, Joel. Então, deixa eu mandar um abraço, gente, para essa página na internet. Deixa eu dar os parabéns, primeiro lugar. Parabéns, viu? Ao Atingiu? administrador, atingiu. Atingiu 5 mil seguidores essa página do Instagram, Araiozes aqui agora. Vamos Ah, entrar em é. contato com esse administrador, que eu quero saber se ele vai estar sentado aqui nesta bancada, viu? Se eu não me engano, ele atingiu. Essa semana teve, acho que, comemoração. Eu estava ligadinho, já estava bem pertinho, acho que, de finalizar, acho que já chegou lá, viu? Página Araiozes aqui agora, a página de notícias. De notícias de Araiozes, de notícias, tá, do mundo. Do Maranhão aqui, tá bom, gente? Araiosa aqui agora, pode seguir no Instagram. Também deixa eu mandar um abraço para a Clínica Arafísio, tá? Da doutora Manuela, que é a Clínica Arafísio, é uma clínica especializada em fisioterapia estética, tanto corporal como facial, tá bom, gente? Para vocês ficarem mais bonitos, e agora o carnaval. E também de Pilates. Aí, você que está presente fazendo Pilates, aqui em Araiosa tem, viu? Araiosa, cada dia melhorando. Aqui antigamente não tinha, tinha aqui em Parnaíba, mas agora aqui em Araiosa tem clínica de Pilates, então corre lá, tá bom? Também mandar um abraço pro Comercial M Costa. Comercial M Costa é localizado no mercado, tá bom, gente? Vocês querem fazer sua compra do mês, fazer aquelas comprinhas, faltou alguma coisa em casa, um arroz, um feijão, corre lá com o precinho, ó. Bem bacana, eu já fui lá, realmente garanto para vocês. Bem aqui localizado, ali pertinho da casa do fazendeiro. Gente, tem lá o logozão bem grandão, tá bom? Comercial M Costa, tá bom? E também deixa eu mandar um abraço pro nosso novo patrocinador, né? Chegando mais. Chegando mais, F Silva Informática. F Silva Informática do nosso amigo Fer, se não me engano é Fernando, Fernando. né? JP lá em João Pérez. Querido João Pérez, que teve festejo agora, que foi Foi top, São a gente pirou, Sebastião. São Sebastião. Teve um amigo lá que não sabe nem como foi que chegou em casa, viu? Tava daquele jeito, mas chegou. Não sei se foi com a ajuda de alguém, mas chegou, viu? F Silva, obrigado, tá? Então, ó, F Silva, se não me engano, F Silva, ele trabalha com. Com aulas e serviços de Isso. informática. Pronto. E hoje, lembrando para vocês, não percam, hoje é dia 3 de fevereiro. Hoje tem Zé Pereira com nosso amigo Jamelão, que teve aí, né, programa passado. Mais tarde a gente vai se encontrar lá, o L. Carlos vai estar lá fazendo cobertura do evento, né, sendo locutor. O Assis acho que vai estar sendo folião, melão na cara, tomando a cervejinha. E se Deus quiser também a gente vai estar lá, tá? Bloco Zé Pereira, mais tarde, né, L. Carlos? É isso aí. Patrocinador. Ah, mas antes, L. Carlos, deixa eu agradecer, viu,
A nossa querida Ivani. Vani Mello. Ivani Olha aí, Mello. Belo. E o nosso amigo Elson, lá em Elcinho. João Pérez, tal, com a loja que mandou aqui esses presentes. A Jacira trouxe aqui para nós. Obrigado, viu, Jacira? Nada. Abraço, Ivani. Gente, vocês querem garantir realmente look top daquelas marcas que eu tenho certeza que vocês estão apaixonados? Ó, lá na loja Conceito em Modas Masculina, viu? Lá com o nosso amigo Ivani Mello, lá em João Pérez. Rua da Ivani. Mangueira, Rua da Vou dar Mangueira. mangueira. Ivani, eu tô chegando aí, meu look de carnaval. Te prepara que eu vou aí, viu? Abre o caderninho da conta do fiado. Que eu tô chegando. Obrigado, viu, Ivani? Obrigadão pelo presente, viu? O Joel também vai ganhar o dele também, viu? Tá Vai, chegando, viu? ganhar, Jesus. Ganhar, viu, Joel? Tá Nosso amigo certo. Carlos. Olha só, se você quer uma internet de qualidade, então contrate os serviços aí da Delta Connect. Internet 100% fibra ótica para você. Então assine já o nosso plano por apenas R$ 89,90. Sidney Ar e Películas. Telefone 989890002-64. E só lembrando que hoje aí tem o Zé Pereira. Zé Pereira, a partir das 22 horas, tem meu amigo Ribinha Cantor, tem Forró, Chega Mais. Também tem Anderson Mendonça, meu amigo Denildo Show, fazendo a festa na 14ª edição do Zé Pereira 2024. E agora nosso amigo Joel vai colocar aí os VTs aí da loja Landa Imóveis e também do Zé Pereira, não é isso? E Mega Fala Mix. galera, passando aqui para fazer um convite super especial para você. Dia 3 de fevereiro vai acontecer a 14ª edição do Zé Pereira 2024. A partir das 21 horas, você vai se divertir e dançar ao som de Denildo Show, Forró Chega Mais e Anderson Mendonça. Vai ser top demais! Dia 3 de fevereiro, 14ª edição do Zé Pereira 2024. Organização e realização James. Apoio cultural. Empresário Neto Carvalho. Apoio total. Podcast com eles. Carnaval sensacional de preços baixos é na Landre Imóveis. A maior folia de preços baixos chegou. Durante todo o mês de fevereiro, você vai comprar o que há de melhor em móveis e eletros com as maiores facilidades. Antena Vivences completa R$ 449 à vista. Colchão Plumatex D20 de solteiro R$ 349 à vista. Mesa Mor R$ 90 à vista. Cadeira Mor sem braço bistrô R$ 59,90 à vista. Painel DJ Tel 244 à vista. AQDJ Dili, R$ 322 à vista. Você vai comprar toda a linha de móveis e eletros com descontão de até 30% à vista. Tem até 15 vezes sem juros nos cartões ou até 10 vezes no crediário próprio, mais facilitado do Maranhão. E o melhor, entrega e montagem totalmente grátis. Essa é a loja que pensa em você. Landre Imóveis, o cliente em primeiro lugar. Ferramentas você vai encontrar na Mega Mix. Qualidade e preço bom, atendimento e agilidade. Com certeza você vai encontrar na melhor da cidade. Elétrica, hidráulicas, tintas e ferramentas você vai encontrar na Mega Mix. Então vem, sua casa merece o melhor. Na melhor da cidade. Mega Mix, sua casa merece o melhor. Olá, de volta com a nossa entrevistada de hoje, Jacira Pires. Dona Jacira, a gente sabe que desde que o doutor Márcio Machado assumiu a Secretaria de Estado, ele tem sido muito solícito, tanto com você, como com seu esposo, quanto com o povo de Araioses. Como é que você vê a segurança aqui da nossa cidade, em relação aos nossos policiais, à nossa delegacia? Precisamos, urgente, de uma reforma na nossa delegacia. Precisamos ter uma casa própria para eles, de apoio para eles, para ter a hora de descanso, tomar um banho, tudo isso, né? Isso aí já está no projeto, junto ao governo do estado, para realmente vir para Araioses. Uma reforma da delegacia e uma casa da Polícia Militar para eles.
Isso aí já foi uma. Já questionou, a gente já conversou sobre isso. Araiós precisa de muita coisa, gente. Né? Mas isso aí a gente vai conseguir de pouquinho, né? E só tenho. Vamos ter que esperar um pouco e as coisas vão acontecer logo, logo, tudo que vem de melhor para Araiós. Araiós vai receber muita coisa boa. Coisa boa, né? Vai, Deus quiser. se Deus quiser. E a E gente. sobre a questão da segurança, é isso, dá um incentivo, porque hoje eles recebem, eles têm que ter um incentivo do município, né? E nem todos vê por este lado, não dão. Usa a parte da politicagem, não é o governo que eu queria. Eu acho que as coisas não é assim, a gente tem que pensar. Eu dou sempre um exemplo bem aqui no Ceará. Cearense, eles brigam, de disputa, mas depois que ele ganha, eles vão lutar pelo ideal para aquele estado, em geral, né? Isso assim tem que acontecer. Se você está sendo um administrador no momento, você tem que se administrar o município inteiro. Você tem que ter prefeitura e receber, procurar ir atrás. Ah, porque fulano conseguiu, não vou querer porque não foi comigo. Isso não existe. É prefeitura para nossa cidade, tá? Então tem que ter isso, tem que ter uma parceria, tá? Hoje o município ele tem que trabalhar, porque hoje você sabe como é que está o perigo em geral, em todo, né? Em Araiós, Parnaíba, em tudo. Hoje eu tenho medo de pegar uma estrada de noite. Eu não pego mais estrada de noite. Prefiro dormir. Quando eu vou a Parnaíba, sair só pela manhã, ou meio-dia, ou de tarde, mas à noite eu não pego mais. Mas aí tem um projeto que vai ser feito junto ao governo do estado, né? E, como você falou, do Márcio, hoje é um secretário do governo, Segov, né? Tá ligado junto ao governo, e é o filho maior. Então, ele, junto ao governo, vai trazer muita benfeitoria ao nosso município. Eu espero que isso realmente chegue para a gente mostrar o povo. Eu gosto sempre de ver, tá? Eu gosto sempre de ver as coisas acontecer. Acontecerem, né? Ver acontecer. Uma coisa que eu não falei para vocês, não sei se eu posso mudar sobre a questão da saúde, como eu faço. Eu nunca fiz de uma pessoa me procurar e de eu chegar. Quem é você? Você vota onde? Ou vou fazer isso por você, para você votar em mim ou no meu esposo. Não tenho uma pessoa que diga isso. Tem umas que chegam, não, Jacira, faça por mim a política. Eu digo, não, vamos pensar na sua saúde primeiro. Quando for na política, eu posso ter na sua casa a vez de eu ir pedir à senhora. Mas não estou fazendo nada em troca. Estou fazendo isso pela senhora, para a senhora votar em mim. Eu não uso isso, eu não gosto. O que eu esquerda, eu não quero que a minha direita saiba. Verdade. Entendeu? Temos aqui uma aqui do Edinaldo Costa. Queria perguntar como a senhora Jacira avalia a atual administração de Araiozes. Edinaldo Costa. Ela veio, a pergunta veio um pouco cedo, nós estávamos aqui aguardando ela, mas já veio. Eu não avalio muito bem, não. Ah, tem essas partes da obra que você está falando, mas tem muita coisa mais importante em primeiro lugar: saúde, educação, né? Aí vem serviço social e a infraestrutura. Mas nossa saúde nós não temos. Tem posto de saúde que não tem medicamento, não tem assistência, tá? Nós temos hoje aí duas ambulâncias novas, uma doada pelo um deputado, pedido de um grupo político daqui, é dentro de um pátio da prefeitura. A outra eu não posso dar informação, que eu não sei como foi que veio. Mas se veio, é para atender o município de Araiós. Não é para ficar guardado dentro do pátio e botar só sucata. Uma vez eu estava na placa, a ambulância parou, estava aparecendo o ferro dos pneus. O motorista, eu não posso dizer o nome dele, que eu não vou comprometer ele. Dona Jacira, a pessoa está passando mal, carro quente. Quer dizer, gente, é vida, é saúde. A gente tem que se colocar no lugar de cada um. Você nunca pensa, olha, a vida é uma coisa que ela dá um retorno. Hoje eu posso estar, como eu sempre dou um exemplo. Eu disse para Valéria, nunca se sinta que você está numa roda gigante, lá em cima, e você chega como fosse tudo ótimo. Mas a queda é grande.
Então, a gente sempre tem que fazer as coisas com humildade, procurar fazer as coisas com respeito e procurar fazer as coisas bem que é de direito deles. A gente só é colocado aquilo para administrar aquele momento, os 4 anos. Verdade. Jacira, você já deu falou sua opinião sobre questão de saúde, educação, a segurança, né, questão de infraestrutura. Também temos um ponto assim muito importante, Social. social, questão da nossa juventude, das nossas crianças, da nossa cultura. Cultura. Infelizmente, nosso município de Araiós perdeu isso. É claro e notório. Perdeu cultura. Nós não temos mais um grupo cultural aonde podemos colocar jovens para brincar, para dançar, para formar aqueles grupos, quando chegar aquelas épocas de festividade Verdade. ter. Festa junina. Nós não temos mais grupos de jovens onde possa ter um time de futebol, onde possa realizar aquele lazer com aquela juventude. Infelizmente, não tendo isso, eles vão ser capturados, vão ser caçados pela criminalidade, pelas coisas ruins, Ruins pela droga que o mundo oferece. oferece, é verdade. Qual é o seu pensamento sobre essa questão? Tipo, almejando chegar lá, ninguém sabe que o futuro a Deus A futura pertence. Deus Você, pertence. como pessoa, né, pode dar essa opinião como pessoa, também como política. O que é que você pensa sobre essa situação, né? O que é que pode ser feito para a gente tentar colocar o nosso jovem, nossas crianças nesse meio? Porque aqui em Araiós tem muito, muito, muito jovem que tem esse anseio, que gosta, que faz, que vocês podem até ver como aqueles grupos culturais lá de João Pérez, que tem um grupo de quadrilha, a Raia dançou, outros meninos que já passaram aqui, e Tem isso um demonstra, boi, tem um boi, né? e isso Boi. muita gente gosta. Antigamente as escolas faziam suas festividades, muitos pais participavam, colocava grupos, fazia isso, aquilo. Infelizmente Araiós foi aos poucos perdendo isso, Perdendo. e chegamos a um ponto que perdemos muito. Qual o seu pensamento sobre essa questão social, cultural, para tentar envolver crianças e jovens, porque eles que são o nosso futuro do amanhã. É verdade. Eles são muito. A sua colocação foi muito boa. Hoje mesmo, ontem mesmo, eu conversei com o James, que tem aqui todo esforço, com toda dificuldade. Ele está criando um grupo, né? Ele tem um grupo de crianças, tirando garotos pequenos, vai para a escola e pergunta qual é o melhor que tem a nota boa, faz um trabalho com eles no esporte, mas ele não tem um incentivo nenhum. É só mesmo pedindo favores, tá? Isso não é para existir dentro do município. Nós temos Bumba Meu Boi, já conheci um, eu não estou sabendo o nome dele, ele teve até lá em casa, junto com o Estevam, que ele tem um boi, também não tem um incentivo, não tem uma ajuda. Se você sabe que material de boi é caríssimo, aquelas penas são caríssimas. Eu tenho uma grande amiga lá no João Pérez, a Zezé, que é até cunhada do vereador Júlio César. Ela tem um trabalho lindo, ela esforça para ter o boi das crianças. As coisas mais lindas, as índias vestidas, as penas, mas tudo com esforço próprio. Isso não é para acontecer. Nós temos que reativar, nós temos que, se chegarmos lá, é uma coisa que nós vamos ter que fazer. Eu sempre procuro ver o povo de Araiós feliz, a levantar a cultura. Se tem um grupo de cultura, gente, vamos ajudar, vamos dar aquele. Quem sabe Araiós não ser conhecido nacionalmente, né? Tem o Boi da Pai, que é muito bonito também, Isso, né? verdade. Muito bonito. Mas já tem o apoio também, né? Já isso aí já ela, mas é um boi bonito. Trabalho bonito em relação àquele boi que a filha dela dança no boi, né? A menina, eu não estou me lembrando o nome dela aqui. Mas é lindo aquele boi. Eu acho que é falta de interesse, é falta de vontade. As coisas você faz não é como um Aladim, uma lâmpada de Aladim, não. Mas se você tiver interesse, amor e força de vontade, você consegue fazer as coisas. De pouquinho você vai conseguindo. Araújo tem que ter a cultura. Araújo tem que ter um arraial bonito. Tá? Araújo tem que ter um arraial com ficar na história. Que aqui Araújo já tem a história do Araios, índios Araios, né? Pois é isso aí. Em tudo, relação com o esporte, no Bumba Meu Boi, temos também, eu não sei se aqui ainda tem o das senhoras da terceira idade, tem o um grupo de Tem, terceira, tem. tem o grupo do seu Zé Carlos, que é meu colega de câmara, né, o Cacá.
Eu chamo ele sempre de Cacá, um gesto carinhoso. E da terceira idade, que eles dançam e tudo. Mas tudo isso tem. O Cacá entrou com um projeto na Câmara para receber uma ajuda do município e nunca recebeu. E foi aprovado por unanimidade. Um valor X, 12 meses, divide por 12 mensalmente aquele valor. Não recebeu. Mas se você não é comigo, você não recebe. Infelizmente, a política tem um lado da politicagem que eu lhe falo. E eu não gosto. Eu quero ser a política, fazer a política com seriedade, certo? Política com muita transparência. E, em primeiro lugar, respeitando o povo, aquele povo que lhe colocou, lhe deu a oportunidade de você ser uma gestora do município. Verdade. Com certeza. A gente fica assim, eu fico assim até impressionado, às vezes, eu gosto e às vezes acabo não gostando da política. Valorizar os nossos cantores daqui de Verdade. Araiose. Muita Nós gente, temos né? vários artistas. Você falou do Ribinha, né? Nós temos nosso amigo Rich e temos outros. Então, Acaba, valorize muitos. tudo. Valorize primeiro os daqui. Vamos valorizar eles. São todos artistas profissionais, né? Gosto de todos eles. Tenho respeito por todos eles. Que é linda a nossa cultura, né, gente? É É. realmente. É claro que a gente vai ver a cultura do outro, do nosso outro colega do lado, a cidade também bonita. Que, claro, a nossa cidade é aberta a receber todos. Mas por que não fazer a nossa cultura também se tornar bonita? Bonita. Por que não fazer a nossa cultura ser também respeitada lá Lá fora? fora. Né? Porque eu acho bonito, não, claro que não, claro que eu quero que venha, mas também eu quero que a nossa saia daqui para ir para lá. Eu quero que o sol de lá venha para cá. E isso vocês sentem falta, acho que todo mundo aqui sente falta disso. Com certeza, nos eventos de uns anos para cá, infelizmente, nosso Não, município não. não teve mais isso. Tem que fazer um trabalho cultural muito bonito, bem bonita. Qual um defeito você mudaria em você? Você poderia mudar esse defeito aqui, me acompanha ou não tem esse defeito? Será que é defeito? E As pessoas sendo que. dizem se fala o seguinte: muito de Jacira, você não tem a malícia nem a maldade com as pessoas. Eu digo, não tenho. Eu não procuro fazer de outro jeito. E um conselho que você recebeu há um bom tempo atrás, e esse conselho foi importante. Sempre você lembra, ou da mãe, ou de algum professor. Seja uma pessoa íntegra, honesta e amiga. Eu vou fazer agora a pergunta, geralmente é tu que faz. Se a Jacira pudesse escolher quem que faz essa Como é? Como é que tu vai fazer? Ah, não, aí ele retirou. Eu vou deixar você fazer. É porque esse já é teu bordão. Faça, Se assim. você pudesse fazer o convite para três pessoas, ou alguém que já faleceu, ou alguém que esteja presente, para levar para um jantar, quem seriam essas três pessoas? Só três. Vai Três. ficar alguém chateado que não vai para esse jantar. Mas Meu seria só essas esposo, três pessoas. meu filho, a minha mãe. E eu podia botar minha sogra, que é uma pessoa maravilhosa para mim. Olha aí. A minha mãezinha não pode ir, tá no céu. Então seria a sogra. É a sogra. Muito bem. Com certeza. Mas a pergunta do Assis é sempre boa, que a gente faz assim, né? Eu tirei, eu quase tirando o bordão do Assis. Eu não sei nem se ele ia, eu não sei nem se tu ia lembrar. Eu disse, eu vou já soltar o bordão do Assis pra tu lembrar. Dona Jacira, na sua concepção, quem você considera o maior político da história de Araiozes? Olha, Araiose já teve vários grandes políticos. Hoje nós entramos em Araiose sendo adversário do seu José Cardoso Nascimento. Tá? E depois, no decorrer das coisas, as coisas foi. E eu vi Araiozes, tinha aquele lado truncudo do seu Zé Cardoso, mas tinha um lado. Eu fui, realmente, depois tudo começou, quando nós começamos, eu conheci, eu, nós, como é que eu digo, começamos mesmo aquela, como é que diz, a oposição rígida aí, né? E passou, passou, por isso que eu digo, a política é o diálogo. Um belo dia, a dona Bernarda me procura, mas eu não estava na Câmara, estava em casa com a crise de hérnia de disco. E o diretor da Câmara, que era o Ezi,
O que é que a senhora deseja? Eu estou precisando de uma documentação que o Zé Tui está precisando. E ele disse, pois, não se preocupe. Primeiro eu tenho que falar com a presidente. Ele me ligou e eu autorizei ele fazer todo o caderno que ela precisava, de tudo, tem capa, tudo bonitinho, entregar para ele. E na época eu fui questionada, fui chamada a atenção pela gestora, que hoje é a gestora atual. Por que eu fiz isso? Eu faço a política diferente. Tá? E aí comecei a ter uma amizade, um carinho pelo seu Zé. Zé Cardoso, pela família, né? E para você ver o que, como é as coisas. Como é, entramos adversários, então Araiosa teve várias pessoas que deixou sua marca. O Zé Tude, hoje Araiosa tem as, começou nas as avenidas, hospital, né? Essas, o colégio Tude, isso aqui, tudo isso. E depois, finado Vicente Paula Moura, foi o prefeito que abriu o nosso município em estrada, estradas boas. Depois desse veio todos eles têm um pouco de história. Veio o seu Chagas Paixão. O Chagas Paixão abriu a saúde para os ACS. Então, são coisas que esses, eles deixaram a marca registrada. Eu fico, eu vejo muito esse lado, eu observo muito de cada um deles. Perguntei a vocês. Pessoal, é muita gente participando. Tem hora que a gente aqui volta. Temos aqui a Sônia Maria, viu? Também o Maurício Souza. Na realidade, para o Maurício Souza, a cidade de Araioses está necessitando de saúde. Temos a Sônia Maria. Jacira, até fora da política, tem um amor e uma preocupação pela população que ela ama. Obrigado por tudo, lhe admiro muito. Obrigada, viu? Obrigada. Temos também a Taina Bittencourt, admiro demais essa mulher, sempre simpática, generosa, humilde e com uma simpatia que contagia todo mundo. Excelente entrevista, parabéns a vocês aí do podcast. Temos também a Eusebina, estamos torcendo por você, Jacira Pires, vai com fé. É muita gente participando, obrigada, Jeff Araújo. Obrigada. Jacira, me orgulho muito de você, avante Araioses. E o Maurício também complementa aí, na realidade, a cidade de Araioses, essa prefeita só gosta de fazer festa, festa demais. A saúde de Araioses está ruim. Aí a opinião do Maurício Souza, o Adriano Albuquerque também falando, melhor prefeito que já teve em Araioses foi Zé Tude. Aí a opinião do Adriano Albuquerque. A gente vê aí o sucesso e como ela é querida. Pessoal, a todos os internautas do podcast aí, agradece essa audiência, você estar participando com a gente. E olha, ó, não para, Jacira. Não para. Jacira, a gente vai dar só... Acabar, a gente volta para os nossos internautas, tá bom, gente? Como o Eli Carlos fez a pergunta para você, quem, na sua opinião, quem foi um dos maiores políticos na cidade de Araioses, né, que você deu a sua opinião, deu... E, na sua opinião, não vou usar essa palavra péssima, mas quem foi o político zero na cidade de Araioses? Quem foi o político não bom, que não era nem para ter entrado? Que teve a oportunidade e que não soube aproveitar essa oportunidade. Tenho respeito por ele, é um grande profissional, médico, doutor Cristinho. Oi. Gostei. Como a gente tem sempre, né? A gente tem um bom, mas também. Eu quero que o respeito aqui, né? Eu tô respondendo assim. Com certeza. Mais internautas com perguntas assim? Muita gente participou. Ou não? Muita gente. Dona Jacira, em 2020 você saiu também candidata a prefeita de Araioses. Aonde você acha que você errou? Eu vou usar esse termo. Você acha que você foi traída por alguns? Fui traída. Fiz uma campanha sem dinheiro, por isso que eu digo, o voto que eu tive, os 2.089 votos, foi um voto espontâneo, tá? E esses votos só me deu mais conhecimento, mais sabedoria. Andei casa em casa, gente, mas no final, na última semana, eu fui traída. Mas isso é mais um jogo da política, né? Não tenho dizer, mosca de padaria, a mosca de padaria só gosta de quê? Do que é doce.
Eu não tinha o doce. Jacira é uma palavra assim forte, né? Porque É. você usar essa palavra forte, trair, realmente é uma palavra muito pesada, muito forte. Qual foi o seu sentimento após, como a Carlos perguntou, após ter saído da apuração dos votos? Porque eu presenciei aquela campanha. Eu como eleitor de fora, né, que tinha pessoa que eu ia votar e tudo, mas eu imaginava assim, cara, se ela não ficar em primeiro, mas pelo menos em segunda Jacira fica. Porque é uma excelente política, foi uma excelente vereadora, é uma excelente mulher que está fazendo uma campanha muito bonita. Fiz Né? bem, eu fui tão honesta para você ver. Meu esposo era candidato. Eu não pedia voto para ele, para não machucar os outros pré-candidatos de vereadores. Não pedi voto, meu esposo. Porque eu era majoritária, então podia lá, não. E eu sempre dizia: se eu chegasse numa região, se é aquele vereador, vamos respeitar aquele vereador. E aquela casa que não fosse, aí tudo bem, aí vocês podiam pedir o voto. Mas a minha sinceridade não foi aceita. Isso, aí aconteceu isso, né? Após ter tudo isso, né, Mas eu Jacira? senti, eu recebi, eu no momento, eu sou uma pessoa muito forte, tenho sempre Deus presente perto de mim, e não era para mim ser. Então, na hora, quando eu recebi, foi um chororô lá em casa, eu digo, gente, que não era para ser. Não era, infelizmente não era. A gente lutou, fez um trabalho bonito. Fizemos um trabalho bonito, sem recurso. Sem recurso. Você sabe quanto foi que minha campanha? Não chegou a 200 mil reais. Campanha para prefeita, né? É. R$ 200.000 realmente é muito pouco, porque É, realmente foi uma campanha, não gasta tem esse muito. valor. Meu vice era o Cláudio, né? Fizemos uma campanha bonita, junto. Era um grupo junto, era uma coisa assim, a gente fazia sempre lá em casa uma live, né? E foi assim, a coisa muito bonita. Eu chamava professor para fazer conversar junto comigo. Eles me perguntavam qual era o projeto em relação à educação. Eu chamei a segurança, parte da segurança, eu chamei na parte de serviço social e tudo. Mostrei, eu fui bem clara, né? Que eu ia trabalhar noite e dia pelo povo do município de Araiosa. As coisas você não deixa, não faz rápido, é no decorrer. E não deixar para trabalhar só no último ano. Por que no último ano? Sabe? Fica assim como obras eleitoreiras. E não precisa disso. E o povo está precisando de mais coisa ainda. A saúde. Nós temos aí um hospital que não tem uma estrutura nenhuma. Tem dia que não tem medicamento. Teve aquele menino, o Lulinha, que saiu daqui. Lulinho, o médico lá falou, se ele tivesse tido acompanhado aqui e desse uma estrutura para ele ter a Parnaíba pela distância, são 75 quilômetros, mas o Lulinha já chegou bem grave em Parnaíba. Realmente, é verdade. É triste, Os primeiros perdeu um socorros jovem, faltou. uma pessoa assim, tem uma academia aqui em Araiós, muito bonito, tudo, só tenho que ter um sentimento bem pela família, muito triste. Os médicos fizeram de tudo, mas logo quando ele chegou, eu fui procurado pelo médico. Ele já me disse, grave, muito grave. Grande Lulinha. Grande Lulinha. Nós éramos muito amigos do pai dele. Ele tinha assim, quando foi na minha campanha, eu fui na casa dele, né? Então, assim, a gente tem carinho por todo mundo, a gente respeita todo mundo. Tem história aqui dentro de Araiose. Tem história. E E muita. muita história, que senão virava a noite e a gente não terminava de falar, né? Desejo de todos que você passe ainda muito tempo na política de Araioses, mas quando Jacira não tiver mais na política de Araioses, como é que você gostaria de ser lembrada? Quando não estiver fazendo mais parte da política, aí você ouvir alguém falando da Jacira, falando o que você gostaria de ouvir? Eu queria ouvir isso do povo. O que é que eles dissessem para mim? O que é que eu poderia eles sentir a minha falta, sentir assim, não sou mais político, mas no momento eu não tenho mandato. E continuo com o trabalho que eu faço. Se ir lá no Disseu, é muito engraçado. Eu sou do Estado, funcionário do Estado, né? Já tenho, estou desde 88 funcionário do Estado na parte da saúde, mas na parte administrativa. Mas eu sempre. Chegou, é Araioses? Não queria saber quem seja.
Eu corria para resolver o problema. Mas isso é porque é meu. E não só de Araújo. Se eu visse uma pessoa assim, que eu passasse e visse aquela pessoa naquela situação, gente, quem é a senhora? O que foi? Entendeu? Gente, é muita gente se sente. A gente colocar no lugar daquela pessoa. Na entrada da cidade, Jacira Pires vai colocar um outdoor bem grande. Que frase ia estar lá nesse outdoor? Tudo posso naquele que me fortalece. Aí, bem reflexiva. Bem reflexiva, frase forte, bíblica. Jacira, por isso você acabou de dar um relato e você é funcionária pública do Estado, está dentro da saúde, a parte administrativa, mas falou o nome de Araioses, né? Você está ali presente. Eu digo isso porque eu presenciei uma ação, uma cena. Recentemente também tive no liceu com a minha irmã doente, né? Ai. Tive lá, por coincidência, estava quase no mesmo local onde eu ia saindo na porta, né, e ouvi o nome Jacira. Eu disse, será se é a Jacira de Araioses? Quando eu realmente saí na porta, porque ela sofreu um acidente, né, aqui em Araioses, infelizmente aqui não tinha muito o que ser feito, tinha que ir para Parnaíba lá, tinha que ser feito cirurgia porque ela tinha quebrado o braço. Aí ficamos lá no liceu, no pronto-socorro. MPS. Isso. Aí eu ia saindo na porta, primeira pessoa que eu vejo, Jacira. Lá vem Jacira, por coincidência, eu acho que você deve conhecer a Janaína. De Barreiras. Ah, aí sim. Eu tava na porta, eu fiquei quietinho na porta, né? Eu não fiquei quietinho, eu vi, você chegou muito atenciosa, perguntando, conversando com ela, porque ela não tava realmente numa situação muito boa. Foi socorrida, graças a Deus. Né? Eu acho que deve estar bem já em casa, se recuperando, tudo que ela fez. Jacira, quando você vê, tipo, uma pessoa da cidade de Araioses passar por uma situação dessa, que realmente problema de saúde, tá na situação que tá, que tava ali na cama, que não tinha ação de nada, qual é o seu sentimento, não como político, mas como pessoa, nessa situação, tipo, não é médica, não é enfermeira, não é. Né, trabalha em outro setor, eu mas... trabalho na casa da fisioterapia. Tá ali... Né, tentando ajudar da melhor forma possível. Por coincidência, né, também passando isso, geralmente eu fazia história, porque eu trabalho também com Instagram, postava muito, tô aqui. Mas um dia no Disseu, esperando tal, teve uma colega minha de Araioz que mandou assim: fala com a Jacira. Aí eu disse: não, gente, não vou aperrear a Jacira, vai estar dando tudo certo aqui, graças a Deus a gente está caminhando, tá indo tudo bem. Né, até a minha amiga. Até mandar um abraço pra ela, pra Nádia. Acho que você conhece a Nádia. Nádia, né? Mandou assim, conversa com a Jacira, sua irmã vai dar certo. Vai fazer isso. Não, amiga, vai dar tudo certo. Não precisa eu estar aperreando a Jacira agora. Vai se precisar. Daí, mas qual é o seu sentimento? Eu queria saber, assim, de você, como pessoa mesmo, sem ser, assim, política, nem nada, mas como pessoa. Qual é o seu sentimento que você carrega em você fazer uma ação dessa de bondade? Porque isso é ação... Não é todo ser humano que tem. Mas se todo mundo tivesse esse sentimento, eu acho que as coisas não seriam tão chocantes para muitos. Como pessoa, como é assim para você? Meu sentimento, na hora que eu vejo aquele sofrimento, eu tento procurar, tentar o que eu posso pedir pelaquela pessoa. Eu sinto assim uma angústia dentro de mim e eu quero tentar ajudá-lo. Um sentimento mesmo de amor. De ajudar. Teve vários casos. Teve um caso que eu perdi uma grande amiga minha lá do Bom Jesus, Lourdes. Eu falava assim. Ela sempre falava, sabe, comigo. Fala bem grossa. Quando a família me ligou, que ela tinha tido... Estava numa rede, chamou o filho para almoçar. Só Deus chamava. Vem, Nonato, vem almoçar. Ela caiu. Quando ela chegou, ela não me conhecia mais. Quando eu cheguei lá, eu disse, Lourdes, sou eu, minha amiga. E ela não conhecia, acho que queria, não falava. Então, eu fico assim, fico triste quando eu vejo um caso muito grave, que a gente vai ao médico, o médico procura logo, vai fazer logo uma tomografia para a gente ver, e me chama e diz, ó, muito grave. Muito grave. Já aconteceu vários aqui. O próprio irmão do James, quando chegou lá também, em Parnaíba, né? Nesse tempo, a nossa sede da fisioterapia era bem vizinha do Disseu, então eu estava todo tempo lá dentro, né? Na hora que chegava, assim, Jacira, tem uma pessoa aqui de Araioses. Eu me ligava, Jacira, tem uma pessoa amiga, assim, procura lá, vai lá. Eu ia, né?
aquele também que tinha uma loja aqui, Buriti, é o seu. Seu Elenilson. Seu Elenilson também, foi de uma queda. Aquilo ali me marcou muito. Então, são pessoas que a gente vê que a gente queria fazer de tudo para voltar, mas o caso é grave. Aí, é como eu digo, é a sensação que eu tenho, isso é meu, eu tenho prazer de poder. E fico triste quando eu não entendo. Aconteceu um caso, e foi em janeiro do ano passado, eu fui descoberto um problema de saúde meu. Então, até sair o resultado, eu não era mulher para nada. Você falava comigo, eu estava chorando, né? E eu tava, tinha ajeitado todos os exames, para todos os exames. E ele me ligou, dona Jacira, de mim, eu não tenho condição de falar com o senhor. Ele entendeu de outra maneira, que eu não queria. Entendeu? Mas eu tenho a consciência do que realmente não foi, porque no momento ele me procurou, no momento que eu estava com um bem sério de saúde. Mas graças a Deus, correu tudo bem. São coisas assim, mas eu faço porque eu gosto de fazer, independente da política. Independente da política. As minhas irmãs falam, e eu não é só por araiose. Estou com um primo, problema seríssimo de saúde. Ele mora em Buriticupu. E o meu primo, irmão dele, Teresina, disse, ele me chama Jacirinha, Siroca. Pedrinho está indo para São Luís, lá pro Aldenora Belo. Né? Aí tudo bem, foi para lá. Tudo. Aí depois a esposa dele me liga dizendo que ele, que Aldenora, que o médico adiou a cirurgia, que ia mandar ele embora. Gente, ele não tem mais condição de voltar de São Luís, Buriticupu. Então, na mesma hora, meu amigo, tenho dizer que diz, é melhor amigo na praça do que dinheiro no bolso. Eu liguei. Liguei para governo, tudo, deputado, e consegui que meu primo ficasse no hospital, porque eles queriam tirar ele do hospital, porque lá é uma instituição filantrópica, no momento para não ocupar vaga para outra pessoa. Mas como ele estava no estado muito debilitado, na quinta-feira fizeram a cirurgia dele, foi sucesso. Só tenho que agradecer e agradecer a minha deputada estadual, Andréa Rezende, junto com o esposo dela, Estênio Rezende. Foi através deles que eu consegui que meu primo ficasse na Aldenora Belo, que não tirasse ele. Então é isso. A família, na hora qualquer, liga para mim. Mas é porque eu faço porque é meu, é meu, é uma coisa minha. Eu gosto, eu tenho prazer de fazer e ver tudo correr bem. Fico triste quando as coisas sempre têm um bloqueio. Mas eu dou um exemplo aqui agora. A minha mãe. Teve um problema de saúde, a pressão subindo, subindo, vamos para o Disseu. Quarta-feira de cinza. Fizeram logo o eletro dela e eu pedi permissão que eu pudesse mandar para o médico dela de Teresina. E o médico dela disse: urgente, caso de dona Teresinha grave. Uma tomografia do crânio e exame de enzimas cardíacas. O tomógrafo, no momento, estava quebrado. E no momento não podia fazer enzimas cardíacas. Isso vai fazer 6 anos, tá? E. Pois eu disse, doutor, pois mande minha mãe para o Marques Baixo, que minha mãe tem plano de saúde. Mandando para o Marques, ficou na UTI. Aí, no outro dia, bateu a tomografia no Armando Cajubá. Tomógrafo quebrado. E o tempo da minha mãe passando. Eu fui fazer a ela à tarde, na diagnóstico. Quando saiu o laudo da minha mãe, aneurisma. Na mesma hora, eu procurei o um médico, como eu digo, amigos, né? Eu disse. Eu pago a consulta, ele não aceitou. Eu recebo você, Jacira, sem pagar a consulta. Deu laudo, vai para a Unimed, peça uma UTI no máximo, sua mãe tem direito e tudo. A vinha hora para chegar quinta-feira, 5 horas da tarde, foi que ia chegar sexta-feira, 11 horas do dia. Quer dizer, com minha mãe aconteceu tudo isso. Né? Então, é uma coisa assim que não dá para entender e a gente tem que entender. Foi quando minha mãe foi para Teresina. Passamos 10 dias com ela, mas ela foi. Se Parnaíba tivesse nessa época uma estrutura que pudesse fazer a cirurgia da minha mãe poderia ter sobrevivido. Mas não teve. Então, é isso que eu digo. São coisas que tem dia que tudo corre rápido, fácil, né? E tem coisas que as coisas vão assim, devagar. E a gente tem que se conformar e aceitar.
Mais pessoas aqui, a Aurideia Albuquerque, falando aí, Jacira é um ser humano admirável, um coração em Deus. Sua fé é a fortalece. Temos aqui o Marcos, mais uma vez falando aqui. É o Marcos de Araioses. É, boa noite, Jacira. Ele fala aqui que ele mora em frente à Equatorial de Energia. Ah, eu sei, o Marquinho. Já morou comigo, já trabalhou para mim. É. Pessoal, Obrigada, 18. obrigada, Auri, a sua família, o seu Lima, a dona Auriné, a todos A vocês. todos. É É. muita gente. Pelo carinho, a todos que me mandaram a mensagem de carinho, muito obrigada mesmo. 18 horas e 48 minutinhos, a gente vai chegando já, finalizando mais um podcast com eles, Jacira Pires. A 19, gente já tem o não prazer. 19 horas, não Já aceito. 19 horas, eu com 18, já pescando Ah, o então Zé Pereira. é, vai fazer a cobertura lá. Não liguem, gente. O assunto é porque ele tá meio ansioso. É 19 Tá, horas, não preparar a 18 fantasia aí, horas. né? Jacira, é um prazer nosso ter você aqui no podcast com eles. A gente agradece por ter aceitado o convite. A gente agradece a todos os internautas que hoje foi sucesso mesmo. E a gente observou tanto que você é querida, viu? As suas Obrigada. considerações finais, agradecer ao nosso público. E já já os meninos vão fechar aí finalizar o 43º já, viu? É. Episódio do podcast com eles. Suas considerações. Primeiro, agradecer a Deus por ter dado essa oportunidade de estar aqui com vocês, tá? No podcast. E Agradecemos. agradecer a todos os internautas que mandaram essa mensagem de carinho. Muito obrigada. E vocês têm sempre essa amiga do lado de vocês. Um momento de alegria e de tristeza. Obrigado mesmo. Meus queridos internautas, também deixa eu dar uma boa noite para vocês, tá? Muito obrigado por vocês terem estado com a gente em mais um sábado nessa bancada do podcast, tá bom? Já pedindo que vocês também compareçam no próximo sábado, que nós vamos ter um próximo entrevistado. Agradecer aos nossos colegas ali, o Joel, que esteve ali na parte técnica hoje, tá bom? Agradecer ao nosso colega ali, Carlos, aqui de bancada com a gente, o Assis, tá certo? E agradecer principalmente, né, a nossa querida Jacira, muito obrigado. Uma excelente noite, foi bom demais ter esse papo com você. E se Deus quiser, e Ele quer, com certeza você vai retornar aqui para a gente conversar mais, né, sobre os próximos capítulos aí que a vida vai trazer. Tá bom, gente? Esperamos você sábado que vem. Com certeza, ele também ainda vai dar boa noite ainda. Eu Jacira, muito obrigado. Pode estar à vontade, Jacira. agradecer esse carinho de vocês, de Carlos, Cis e meu amigo Bia aí, o Bismarck. Essa sim, essa. Vocês deixam a gente bem à vontade, isso é muito bom, carinho, assim, as coisas bem natural. Então, meu muito obrigado. Fico feliz de ter dado essa oportunidade à minha pessoa. Nós que agradecemos, é isso. Então, a todos vocês, um ótimo sábado. Daqui a pouquinho a gente se encontra ali no Zé Pereira, na 14ª edição, e até sexta-feira, né? O próximo agora, Próximo, né? O sim, já próximo é é sexta, sábado sábado é de carnaval. carnaval. É verdade, já estava lembrando, é verdade, sábado de carnaval, então a gente antecipa para sexta, né? Fazer uma prévia já de Sexta-feira. carnaval sexta, né, Fazer aqui todo de carnaval. Gente, muito obrigado e até sexta, viu? Tchau, tchau. Um Tchau, abração pro seu tchau. Felipe Pires Isso, também, meu mas filho, tá fica certo. Aqui ali, apareceu. obrigado. Tchau, gente. Vem cá, Felipe. pai. Vamos tirar Bora lá, foto. filho. Tirar a foto. Vamos tirar a foto aqui todo mundo, gente. Foi tranquilo.